Presidente Jair Bolsonaro, por que sua esposa Michele recebeu R$89 mil de Fabrício Queiroz? Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Lívia Lambler, eu estou em todo lugar e sejam bem-vindos ao meu canal. Bom, gente, eu acho que é uma surpresa, né, vocês me verem assim. Eu acho que eu nunca me apresentei assim nesse canal, nunca vim assim. Mas é porque a vontade de falar hoje foi muito grande. Eu não sabia muito bem como falar nessa situação que o presidente Jair Bolsonaro falou em bater num jornalista. Vamos visitar a nossa querida catedral. Ô, presidente! Tô com vontade de encher tua boca com a porrada, tá? Na lateral aqui, na lateral aqui. Só, na lateral aqui, por favor. Deixa pro lado aqui. A gente tá vivendo um momento muito sombrio da nossa história, não só no Brasil. A gente tá vivendo isso no mundo todo. E a gente tá vivendo aí o terror da censura, das ameaças à imprensa, da ameaça de silenciamento da imprensa. E eu, como jornalista, não poderia deixar de falar sobre isso. Afinal, eu sou formada, escrevi um livro sobre comunicação, fiz a minha faculdade de comunicação social, estou aqui no YouTube, tenho um podcast. Então, o meu dever como profissional é informar. E esse aqui vai ser um protesto e também uma forma de pensar por que e como que os jornalistas vêm sendo tratados, não só no Brasil, mas no mundo todo, e a gente vai entender se realmente vale a pena ser jornalista. Então, se você já gostou desse vídeo, já se inscreve aqui no canal e ativa o sininho, se inscreve aqui nas redes sociais, que sempre tem novidades, principalmente Twitter e Instagram, dá aquele like, que isso ajuda muito na divulgação do canal, e compartilha, e vambora pro vídeo. Presidente Jair Bolsonaro, por que sua esposa Michele recebeu R$89 mil de Fabrício Queiroz? Essa é a pergunta que não quer calar. Essa é a pergunta que começou tudo isso, né? Na qual o presidente Jair Bolsonaro falou que queria dar uma porrada na cara do jornalista por perguntar isso. Ao longo da história, o jornalista sempre foi colocado à margem da sociedade. Sempre nós que trabalhamos para levar informação, nós somos descredibilizados, assassinados, espancados, entre diversas outras coisas. A imprensa no Brasil nunca foi 100% livre. A imprensa brasileira surgiu com o Correio Brasiliense em junho de 1808, porém, ele era editado em Londres. Logo depois, em setembro de 1808, deu início no Brasil a Gazeta do Rio de Janeiro, que foi o primeiro jornal 100% nacional que surgiu com a chegada da família imperial no Rio de Janeiro. A imprensa no Brasil já começou sendo do governo em si, e com o tempo isso não foi melhorando, porque a gente sempre teve ali órgãos que estavam regulando a imprensa, que estavam regulando o que a imprensa poderia ou não dizer. Eu já fiz um vídeo aqui pro meu canal falando sobre comunicação social, sobre pessoas que queiram fazer comunicação social. Já expliquei bastante sobre isso. E eu acho excelente que existam pessoas que queiram fazer isso. Porém, a gente também tem que ver o outro lado. Que se a pessoa vai realmente conseguir trabalhar com isso, porque não é fácil, não é um mundo glamouroso, não é um mundo assim cheio de coisas lindas. Nós estamos sendo perseguidos. Eu sei que comunicação social é muito popular entre os jovens, muito popular. Principalmente pra galera que, né, que é fugir da matemática, que eu sei. Inclusive, na minha formatura, falaram isso, né? Que as pessoas entram no jornalismo muito pra fugir da matemática. E por muitos jovens se interessarem pela comunicação social, principalmente com habilitação em jornalismo, o número de vagas acaba ficando muito pequeno pra quantidade de pessoas que têm vontade de fazer a faculdade de jornalismo e seguir a profissão de jornalista. Até porque o mercado de comunicação em si não é um mercado, assim, muito amplo. Você tem poucos conglomerados de mídia que detém o poder. Então, para você ganhar talvez um bom salário, você precisa fazer vários trabalhos para vários locais diferentes, e por isso muitas pessoas acabam migrando para outras profissões. Várias pessoas que se formaram comigo até ou depois de mim migraram para outras profissões. Uma das coisas que eu quero deixar aqui bem claro é que jornalista é uma das profissões mais perigosas que existem. Quando você dá um fato sobre a realidade ou um recorte sobre a realidade, existem pessoas que têm interesses por trás daquilo. Então, se você, por exemplo, você não seguiu a linha editorial de um jornal, você pode, primeiro, ser demitido porque você não tá seguindo, né, a ordem que é daquele local que você trabalha, e segundo, porque podem mandar te demitir ou até te perseguir ou qualquer coisa do gênero. Para vocês terem uma ideia de como isso já vem de muito tempo, Vladimir Herzog, que era um jornalista que já foi diretor da TV Cultura e ele era responsável pelo jornal Hora da Notícia, ele foi assassinado no dia 25 de outubro de 1975 pelo DOPS,
que era o órgão da ditadura responsável pelas torturas. Vladimir Herzog sofreu muitas torturas e eles montaram um esquema para colocar como se ele tivesse se suicidado, o que não é verdade. E apenas em 2013, com a Comissão da Verdade, que a família teve uma certidão de óbito em que constava que ele morreu devido a maus tratos e lesões. Ou seja, aquilo que disseram que ele se suicidou na cadeia não é verdade. Vladimir Herzog é um símbolo do que o jornalista passa. E não só ele. Em 1983, durante a ditadura militar, já um pouco mais no final, quase no fim da ditadura militar, o general Newton Cruz mandou um jornalista calar a boca porque ele estava classificando como falsas as notícias falando sobre o estado de emergência no Brasil. Deixa eu falar. Pode falar, general. Pode falar. Tô cala a boca. Brasília, pacata e ordeira. Brasília, desliga essa droga, então. Como repórter da Rádio Jornal, que me disse que a Rádio Jornal empurrou o general. Deixa eu falar aqui. Olha aqui, o garoto. Olha aqui. Vai, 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 Em 2002, Tim Lopes, jornalista da Globo, foi brutalmente assassinado por traficantes quando ele fazia uma reportagem denunciando abusos sexuais. E esses são só para citar alguns desses jornalistas que passaram por isso, que viraram estatística das mortes e do perigo que é ser jornalista. Quando a gente vê um presidente falando que vai dar uma porrada na cara de um jornalista, a gente tá vendo a validação de todo um discurso para toda a sociedade de que nós, jornalistas, não podemos fazer o nosso trabalho, porque afinal nós estamos aí inventando histórias, colocando a nossa versão dos fatos, sendo que não é verdade. Nós estamos aqui para informar vocês, pesquisem, para que vocês busquem outras fontes. Quando eu falo aqui no meu canal, eu não quero que vocês só me ouçam. Eu quero que vocês me ouçam e vão buscar além. Vão buscar em livros, vão buscar em sites confiáveis da internet, porque hoje em dia também o acesso à informação é tão grande que as pessoas acabam se perdendo um pouco no que é de fato e o que não é fato. Chequem sempre as fontes de onde vocês estão lendo as matérias. Se vocês acham que tem uma coisa assim que não faz muito sentido, joga no Google. O Google, gente, é a melhor ferramenta que tem para você ter certeza de que aquela notícia é factual ou não. Se aquela notícia é real ou não, você coloca lá. E se você encontrar vários outros sites confiáveis falando sobre aquilo, aí você pode ir lá e ler em todos eles, ver se todos eles têm a mesma fonte. E ainda assim, você tem que sempre ficar de olho para ver se vão sair outras coisas falando mais coisas desse assunto. Tudo que a gente vê, tudo que a gente ouve, a gente precisa questionar. E ainda assim, sempre fiquem buscando mais informações sobre um assunto. Informação nunca é demais. Informação é poder. Se você tem informação, você tem o poder. E é justamente por isso que eles tentam silenciar as vozes dos jornalistas. Porque nós temos informação. Porque nós sabemos o que está acontecendo. O jornalista conta os fatos. Ele chega para você e diz o quê, como, quando, onde, por quê. São as 5 perguntas básicas do jornalismo. E às vezes saber responder essas 5 perguntas básicas faz com que você seja uma ameaça ao status quo, ao que essas pessoas estão querendo encobrir, porque é isso. Quem tem informação sabe, e sabe muito do que as pessoas são capazes, o que as pessoas estão fazendo e o que as pessoas podem chegar a fazer na sociedade. Quando eu faço vídeos falando esse tipo de conteúdo para vocês, falando do governo, ou comentando com vocês alguma coisa que esteja acontecendo, sabe? Eu fiz um vídeo falando sobre a Camila Pitanga, por exemplo. Veio um monte de gente aqui falar que não, que a Camila Pitanga tá mentindo, que ela tá com malária nada, que ela tá com Covid e que ela vai tomar a cloroquina mesmo. A gente tenta informar quem quer ouvir, porque existem pessoas que simplesmente não querem ouvir e elas acreditam em qualquer coisa. E com elas, infelizmente, não há mais diálogo. Não tem mais a
forma como a gente falar, porque elas já estão com a cabeça fechada e não conseguem mais ouvir. Elas acreditam naquilo e ponto final. Com vocês que eu estou falando, pesquisem, se informem, vão atrás sempre. Não acreditem em tudo que chega a vocês por WhatsApp, não acreditem em tudo que chega a vocês por Facebook. Procurem todas as redes, procura no Twitter. O Twitter é uma ótima fonte de informação, apesar de ter muitos robôs lá, apesar de ter muitas hashtags de ódio, ainda assim é um lugar muito bom para se informar. E aí a minha pergunta do início do vídeo: vale a pena fazer jornalismo? Vale, porque a gente tá aqui combatendo toda desinformação. Apesar de ser uma profissão perigosa, apesar de ser uma profissão descredibilizada, apesar de ser uma profissão marginalizada, se eu tô aqui é porque eu acredito que eu, como jornalista, posso fazer alguma diferença pra vocês. Talvez não pra um, não pra outro, mas pelo menos pra uma pessoa eu sei que eu vou fazer a diferença. E se eu tô fazendo a diferença na vida de uma pessoa, eu acredito que essa pessoa vai fazer a diferença na vida de outra pessoa e a corrente vai se aumentando. E é isso, gente. Censura não, ditadura nunca mais, basta a violência contra os jornalistas. Eles não vão nos calar. É isso, gente. Se você chegou até aqui, comenta aqui embaixo, livros tem em todo lugar. Muito obrigada, viu? Um beijo e até a próxima.